professora Salete. Olá, Jardim 4, eu sou a professora Kemi. Hoje nós vamos realizar uma atividade de matemática. Mas, antes de nós começarmos a nossa aula, vocês precisam estar com a atividade de vocês. Se vocês ainda não estiverem com a atividade, lápis, a borracha, lápis de cor, vocês vão pausar esse vídeo, vão pegar esses materiais e depois vocês voltam. Nós vamos dar um tempinho para que vocês pausem o vídeo e peguem os materiais, né, professora Salete? Isso mesmo. Vocês devem assistir esse vídeo para auxiliar na realização das atividades. Então, é bom que você, todas as vezes que for assistir aos vídeos, esteja com a atividade em mãos para auxiliar na realização. Então, agora, depois que vocês pausarem o vídeo e já estiverem com tudo em mãos, nós vamos iniciar. Vamos lá! Agora, nós iremos fazer a contagem dos números, do numeral 1 ao 20. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Vocês viram uma casinha do lado dos numerais? Isso! De quem será que é essa casinha aqui, hein? De quem? Será que é da professora Kemi? Ou da professora Salete? Será? Essa casinha é a casinha que vai representar a casinha de todos vocês. Isso mesmo! E tem mais uma surpresa aqui entre as casas. Quem será que vai descobrir, hein, professora Kemi? Eu acho que todos vão descobrir, porque esses alunos são muito inteligentes. Isso mesmo. Quem falou nova geração está de parabéns. Ó, este cenário representa as casas que estão próximas da escola. Agora nós vamos começar uma brincadeira para descobrir os números que vêm antes e depois. Nós vamos fazer para vocês apenas a primeira parte, que é essa primeira da atividade de vocês. As outras, vocês terão que descobrir quais são os números das casinhas que vêm antes e depois. Isso mesmo. E o Jardim 4, ó, é nota 1000. E eles vão estar bem atentos nesse momento. Já prepararam todos os materiais. Agora, vamos ver qual é essa casinha que está com as portas abertas. Que número que está nessa casinha aqui que está com as portas abertas? É o número 2. Isso e mesmo. Qual será que vem antes e depois dessa casinha de número 2? Ah, eu posso entrar nessa casa? Primeiro, você precisa bater palmas, né, professora Salete? Como mesmo. Que você vai entrar sem pedir licença? Então, eu vou bater palmas para descobrir qual é o número que vem antes do número 2. De quem será que é essa casinha? Vou abrir, hein? Vejam, crianças! É o numeral 1. E agora? Qual será o número que vem depois do numeral 2? Hein, professora Kemi? Será que é o numeral 6? Não, professora Kemi. Toda vez presta eu atenção. Erro. Então, vamos lá, vamos descobrir juntos, porque eu já errei. Que número será que vai aparecer aqui? Calma, você não bateu palmas. Como que você vai entrar eu na casa? Eu não bati palmas. De alguém sem... bater a gente palmas. Não pode entrar na casa das pessoas sem antes bater palma. Agora sim. Vamos ver quem é que mora nesta casinha. Parece o número 8. Eu acho que eu acertei. Não. Não? É o número 3.
aqui a casinha de número 1, 2 e 3. Vocês vão completar na atividade de vocês a primeira sequência. Isso mesmo. E essas outras casinhas, professora Salete, está com um número igual da atividade? Sim, é só vocês prestarem atenção e observarem sempre a casa que vai ficar ao meio e ver qual o número que vem antes e qual é o número que vem depois. Mas nós não vamos revelar todos os números. Nós vamos abrir algumas casinhas e vocês aí em casa vão ter que descobrir. Vocês é que vão falar pra gente. Nós não vamos revelar todos os números, porque vocês precisam usar, ó, a criatividade, pensamento, a atenção, né, professora Salete? Isso mesmo. Então, vamos começar. Vou começar, eu vou abrir essa casinha. Agora, vamos ver. Quem sabe qual é este número? Número 5, muito bem. Qual será o número que vem antes do número 5, professora? Eles é que vão descobrir, professora Salete, porque nós não vamos dar a resposta. Olha o desafio, hein, gente? Vamos lá. Agora é a minha vez. Eu vou abrir essa casinha aqui. Será que eu posso abrir essa? Ou eu abro essa? Professora Salete, qual será que eu posso abrir? Você pode abrir qualquer uma, mas primeiro você tem que bater palmas. Ah, é verdade. Você tem que toda vez anunciar a sua chegada. Ah, muito bem, então. Vamos ver aqui. Que número será que é? Eu posso ir nessa? Não, eu não posso, porque senão eu vou revelar esse número aqui. Então vamos para esta casinha aqui. Que número que é? Agora eu acho que é o número 8. É o número 8. E qual o número que vem antes e depois do 8? Quem é que vai descobrir, professora Salete? O Jardim 4. Jardim 4, muito bem. E agora, nós vamos bater palmas em mais casinhas? Em mais uma. Agora sou eu, a Jardim 4. Vou escolher esta da porta laranja. Quem será que está aqui? Qual será o número? É o número 9. É o número 9. E vocês vão descobrir qual é o número que vem antes e o número que vem depois. Isso mesmo. E as outras casinhas vai ficar por conta da imaginação e da criatividade de vocês. Vocês é que vão fazer na atividade de vocês. E a professora Salete vai lançar mais um desafio. Isso mesmo. Quando vocês terminarem de completarem as casinhas com os números que vêm antes e depois, vocês vão depois com o papai e com a mamãe observar as casas que tem próximo da sua casa e vão desenhar essas casinhas do jeitinho de vocês. E não esqueçam de desenhar a de vocês também e, ó, coloquem qual é o número da sua casa, tá bom? Eu tenho uma dica. Aqui nós colocamos o Colégio Nova Geração e as casas que tem ao entorno dele. Vocês podem desenhar a casa de vocês no meio e as casas que tem em volta, né, professora Salete? Isso mesmo. Façam essa atividade, registrem, façam o desenho, pintem, utilizem a alegria das cores. Isso mesmo. Tirem foto e mandem para as professoras, que nós queremos ver a criatividade de vocês. Isso mesmo, porque nós amamos os desenhos de vocês. Nossa aula foi essa hoje de matemática. Esperamos que vocês tenham gostado. Um beijo e até a próxima aula. Tchau! Tchau.